ser respeitado. Meu mestre tem que ser respeitado. Se ele falar que você está batendo errado, é porque está batendo errado. Tem que prestar atenção nele, porque nós não vamos estar aqui futuramente. Então quem vai passar isso para vocês agora é ele. Então vocês têm que prestar atenção nele. Esquece que não existiam. Pô, teve uma rapaziada aqui maneira, mas o nosso mestre de bateria é esse aqui que é o mestre de bateria de vocês. E ele vai eleger um para trabalhar com ele, porque ele não pode trabalhar sozinho uma bateria. Ele vai ver, vai estudar e vai escolher um para ser o auxiliar dele. Mas vocês têm que estar sempre ligados nele. Positivo, mestre mesmo. É isso aí, boa sorte pra você, meu rei. Rapaziada é boa. Rapaziada é boa. Uma vez por semana o senhor bota eles pra ensaiar. Quem sai da escola, do bloco, seja o que for, mas durante uma vez por semana o senhor tem que trazer eles pra ensaiar. Amanhã não vai amanhã. Amanhã no Santo Agostinho, todo mundo tá convidado. É pra comunidade, pode ir pra lá. Uma aula com o homem.